incursão dos cabais está isolada próxima a uma estrutura Vex. Eles ainda não tiveram a chance de construir fortificações pesadas. Os Vex estão agitados. Espere que eles interfiram também. Vai e mostre a eles o poder dos campeões da humanidade.
Olha só isso. Parecem urubus desmanchando os Vex. Que patético. Não há glória no que os cabais estão procurando aqui. Apenas desespero. Concordo. O campeão da Legião está próximo, Guardiã. Execute o rito de provação, desafio e mostre o poder da luz.
A caçada acabou. Excelente trabalho, guardiã. Vou contar aos Zavala sobre seu trabalho exemplar. Os cabais vão remoer essa derrota por um bom tempo.